forrozinho com a gente numa sala de reboco. E agora com vocês, em julgamento, o casamento da fogueira da paixão. E aí, meninas? Vocês vão entrar hoje? Eu espero que tu esteja pronto pro papo e coxa comigo. Menina, deixa de escandilice. E tu tá na frente das crianças. E eu não faço essas coisas sem casar não, viu? Já é isso, Ariel? Ô abestado, eu tô falando do forró arrochadinho que vamos dançar hoje. Pera. Então quer dizer que você vai entrar hoje? Eu tava aqui matutando. Pois é, tamo matutando. Tamo matutando. Mas sobre o quê? Hein?
um Chico pé de serra de bater coxa um com o outro. Xenhenhenhen. Bater coxa? E ainda vão levar a boneca pra fingir que vão brincar com a menina. Pra disfarçar? É hoje que eles me pagam. Chico pé de serra! Boa noite, Oxi, sai daqui, bebo chato! seja mais educada. Respeite o pau de vaqueiro que o Zé Gabriel tá questões de passagem. Cruz credo! Ave Maria 3 vezes! Os dois já bateram as botas em 3 anos! Esse bebo tá é doido! Perdoe a demora. Tava tentando engabelar o papai pra colocar a vovó aqui na entrada. E come logo a cartela de vocês, porque o forró começou faz tempo. Uia, acula ela, Madinha. Acula ela, meu velho! Que ainda ganhou cartela de pingo! Ouvi dizer que é de um cabrito! Vovó, ô vovó, abre isso aqui pra mim. E hoje a Marinha vai sentir o gosto da minha da pecada. Oh, me deixe de grito. Tu só vai entrar se comprar cartela, viu? E tem que comprar dela aí também. O diabo desse povo é tudo interesseiro, né, Madinha? Ah, Maria, não, eu só quero é pegar minha filha. Falando em filha, a minha tá vindo aí. Tô fazendo essa festa pra chegada dela. Ela foi morar na cidade grande e ama o forró. Eu só quero é pegar minha filha, que meu bichinho anda assim periquitando todinho pra ela. E periquitando todinho pra ela. Entre. Pra enganar, né? Querendo me fazer de besta. Pedrinho, ô Pedrinho, Pedrinho, vem aqui, Pedrinho. Ô vovó, levante a sua fureia, porque nós vamos desmascarar essa cigareta. Eita, que coisa boa, Chico! Suei, viu? Ó? Eu disse que eu ia bater as coxas em você! Eita, no começo eu tava até sem graça, mas pelo visto tu leva jeito, ó. E o melhor, ninguém te reconheceu. E você, Chico? Quem mais bate coxa comigo hoje, hein, homem? Oxe, mas é claro que eu quero. Foi ela que bateu as coxas nele. Mas isso é tão bom. E foi até suar, foi. Isso é tão bom. E esse que existe nada, ainda quer mais. Mas isso é tão bom. Meu filho, agora vai ficar mal falado desse ginásio. Nem uma moça de família vai querer casar. Pra não ficar mal falado, é só mandar dois. Cheguei! Quem vai casar? Quero ser a madrinha. De abraço, cadê o meu forró? Sebastiana! Quem vai casar? O trio de forró já tá tocando? Ô minha flor de carneiro, não vai ter trio não. Então vai ser banda! E se não valorizar, com certeza você vai me perder. Amo você, meu amor. Vai ser na Guardiola. E o casamento é de quem? Marinha, bonequeira, Chico pé de serra. Menina, eu nem te conto, mas eu te digo. O Chiquinho foi virginado. Pois aí é que eu vou ser madrinha mesmo. Bichinho, vem aqui. Bichinha é filho de lagartixa, doida. Pega esse dinheiro, vai chamar o seu vigário e o juiz. Ah, e o troco é seu. Ah, e na volta você vai passar na noiva, mande ela se arrumar e depois vai noiva. E vocês vão já se arrumar, porque vai ter casório nessa sala de loucura.
É só seguir em frente até a gasolina acabar. Bora, começa assim não. Marinha, bonequeira e Chico pé de serra. Chico pé de serra e Marinha, bonequeira. Vocês aceitam um ao outro para amar e respeitar. Na saúde e na doença, na alegria e na tristeza, nos forró ou nas costuras, até que a morte nos separe. Casório, se fale agora, o cálice para sempre. Onde é que eu vou pinga? Isso, não vai conversar não, né? Calha a boca, seu bebo chato. Unidos por um bate-coxa, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. Agora vamos todos bater coxa numa sala de reboco! Bater coxa é dançar forró agarradinho, meu povo! Viva o forró! Viva o São João! Viva o Matinho! E viva o noivo! É no gemer da sanfona que o coração estremece de alegria. No rufar do zabumba, o corpo se agita. É no tinir do triângulo que a alma ganha leveza. Chamamos de trilogia do som, do ritmo e da melodia. E é num bate-coxa, num rala-puxo, no escurinho do salão que a poeira levanta no chão. Pode ser arrasta-pé, shot, chachado ou baião. O boi é dançar agarradinho até o suor pingar. É proibido cochilar e se o candeeiro se apagar, continua no xenhen. Dá um cheiro no cangote, segura na cintura de pilão e deixa a saia rodar. Rememorando as festas do terreiro ou dos alpendres das comunidades do Nordeste. É que isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Quem tá fora quer entrar e quem tá dentro não sai. Como forma de louvar e reverenciar a expressão artística genuinamente nordestina, um forró que mexe com eu, com tu, com nós. A quadrilha fogueira da paixão resgata o verdadeiro São João. E para o ano de 2022 traz o tema Lua Sala de Reboco. Tá tudo